发烧的，后背腰板老干飘凉不舒服啊。总是挂机我就急，阿贝说不听 book。Essa peste partida. Tá muito bom. O microfone não, pai, vai estragar o vídeo. Não me diga. Que olha aí, que tá no reverso. Cara, mas eu não sei tudo isso. Galera, se eu deixar aqui, eu vou vir no cara. Porra, que é o celular de vocês.
Será? Quebrou? Ele te pitou, viu? Bruno te pitou, viu? Como fosse hacker. Parece isso, a da arena que vê. Bruno, eu dou batalha de quem merece, não com o Theo, entendeu? Se não quiser carregar, é só morrer. Você tá reclamando assim agora? Nossa, mano! Peraí, Theo. Alguém perguntou a ele alguma coisa? Você dá um tabu a ele alguma coisa? Então tá falando sozinho. Tá bom, bom. Quita. O nome é o que tá escrito. Que você não tem? Tanto faz, porque eu... Se ele ser do seu, é da sua conta, porque a conta é matemática e não sua. A boca você tá calada, pra ficar calada que nem idiota com a sua. O que você não tem? Eu não tô com Bruno. Licença, que eu falo com pessoas, não com animais. No primeiro dia que me dei de uma caminhada de chuveiro, eu fui capaz de então, muito direi. E alguém te perguntou alguma coisa? Eu falei com a minha mente. Você fala com a mente, não com a boca. Vai morrer mesmo? Coisa pra jogar e tô querendo saber pra nada. Pelo menos ele morreu primeiro do que você.
gosto, qual é seu nome? Puxa! Isso com a mente, não com a boca. Além de cego, agora é burro. Boca, tá? Ai, meus ouvidos, amor.